Os Mistérios da Mulher Antiga e Contemporânea. Uma interpretação psicológica do princípio feminino, tal como é retratado nos mitos, na história e nos sonhos. Por Mary Esther Harding, segunda edição. Tradução: Maria Barbosa e Vilma Tanaka. Edições Paulinas. Canal Lê Conde. Capítulo 10: Sacerdotes e Sacerdotisas da Lua. A variedade das práticas religiosas observadas nos serviços da divindade da Lua é muito grande. Existem desde os costumes mágicos dos povos primitivos e selvagens até rituais elaborados, executados com toda dignidade e pompa pelas civilizações antigas. Obviamente, não podemos aqui tratar de todas essas práticas religiosas. Temos que nos contentar com o estudo de alguns dos ritos relevantes que parecem ter um significado especial para a presente investigação. Já falamos dos rituais pertencentes a certas tribos onde, durante a primeira aparição da Lua, todas as pessoas e, em alguns casos, indivíduos selecionados gritavam para o rei, o homem lunar na Terra: tua vida foi renovada. Outros, como os hotentotes, saíam na lua crescente e na lua cheia, atirando bolas de barro para o ar como amuletos de chuva. As pessoas a quem foram confiados tais serviços raramente eram consideradas sacerdotes ou sacerdotisas, mas existiram tribos mais avançadas onde certas mulheres eram selecionadas e designadas para serem sacerdotisas da lua. É bastante significativo a lua ser servida por mulheres quase em todos os lugares. Mas, como veremos adiante, os homens também tomavam parte no serviço, embora num âmbito bem diferente. As mulheres tinham a seu cargo as práticas mágicas para fomentar o poder fertilizador da lua. Suas funções mais importantes eram o cuidado com o suprimento de água e a guarda da chama sagrada, ou fogo sagrado, que representa a luz da lua e que não pode permitir que se apague. Além disso, em muitos lugares, essas sacerdotisas recebiam a energia fertilizante da divindade em suas próprias pessoas, como mulheres, sendo esta uma função efetuada para o benefício de toda a tribo. A feitura da chuva e o controle mágico do tempo são talvez as funções mais importantes do mago das tribos primitivas. Essa função está estreitamente relacionada com a lua e está quase invariavelmente nas mãos das mulheres. Mesmo quando um homem, o chefe ou o mago, é oficialmente o fazedor da chuva, podemos observar o fato de que ele, para desempenhar sua tarefa, mantém uma relação próxima ou casamento com uma mulher que é a verdadeira mediadora do poder mágico. Por exemplo, na África, a feitura da chuva é usualmente função de um rei sagrado, um homem lunar. Porém, os poderes dele dependem da ajuda de certas mulheres que juntam as ervas necessárias, despejam a água usada como feitiço ou limpam as fontes e buracos de água. Tudo isso como parte do ritual. Em muitas tribos, entretanto, a feitura da chuva é desempenhada inteiramente pelas mulheres, e essas cerimônias não podem nem mesmo ser vistas por um homem. As mulheres participantes desses ritos ficam comumente nuas. Visitam as fontes de água, limpam-nas e então tiram água fresca e jogam-na sobre si mesmas. Algumas vezes o cerimonial é executado por uma mulher sozinha ou por uma menina, sendo nessa época considerada a sacerdotisa da divindade da lua. As sacerdotisas vestais guardavam o fogo sagrado da lua e também eram as responsáveis pelos rituais da chuva. Assim acontecia no Peru,
onde as sacerdotisas da Mamaquila eram vestais e também criadoras de chuva. Na Roma antiga, as virgens vestais, guardiãs do fogo sagrado de Vesta, executavam uma cerimônia nos idos de maio, o tempo da lua cheia, para regular o suprimento da água. Isto incluía jogar 24 bonecos no rio Tibre, uma substituição do sacrifício humano que era anteriormente oferecido ao rio. Os santuários da Mãe Lua eram normalmente localizados em bosques onde havia uma fonte, frequentemente uma gruta, onde a água gotejava de uma rocha e as cerimônias de recolher a água e jogá-la eram uma constante desse serviço. No Egito, carregava-se um vaso de água na procissão anual de falofórias, e este vaso era colocado junto à imagem do falo que representava Osíris. De maneira similar, os cantores e o ato de verter água tomavam grande parte no serviço das divindades da lua, provedoras de chuva e orvalho, cujo dom de umidade era, assim, de uma só vez, glorificado e suplicado. Dessa maneira, a deusa era venerada como provedora de orvalho e chuva. E, ao mesmo tempo, a cerimônia buscava fomentar sua capacidade de dar umidade. Ritos religiosos, antigos e primitivos, têm usualmente essa dupla intenção. A água é despejada para induzir a deusa a mandar chuva. É uma espécie de lembrete, uma sugestão poderosa, tendo sua origem na mágica mimética. Ao despejar-se a água, seus poderes aumentam. Considera-se que o rito é especialmente eficaz quando a água é escassa, tornando-se assim um sacrifício valioso. Algumas vezes, durante um período de seca causticante, um outro líquido, ainda mais valioso, é oferecido à deusa. Uma vaca é levada para os campos e lá ordenhada, sendo o leite despejado no chão ressequido. Considera-se tal sacrifício particularmente agradável à deusa da lua, que é também a vaca celestial. Esses costumes, que podem nos parecer tolos e supersticiosos nas suas intenções de controlar o tempo, podem, por outro lado, ter um significado importante a ser considerado, se forem analisados como projeções da psique humana. A religião dos primitivos e dos antigos tinha a ver não somente com os fenômenos objetivos, mas também com o conteúdo psicológico inconsciente que era projetado no objeto. Tais práticas, se não mudavam o tempo, nem levavam a deusa lunar a alterar suas ideias, deviam produzir efeitos bastante benéficos no inconsciente dos fiéis. Será que essas práticas mágicas não poderiam nos dar dicas de como talvez possa ser alterado nosso tempo psicológico? Ou seja, nossos humores? O poder fertilizador da lua era simbolizado pela sua luz. Mas este simbolizar não era um conceito intelectualizado abstrato. Para o homem antigo, bem como para os primitivos, a luz da lua era seu poder fertilizador. O luar caindo sobre uma mulher adormecida poderia mesmo gerar uma nova vida nela, uma criança de carne e osso. Vemos também que a luz da lua é, por assim dizer, zelada e encorajada por luzes na terra. Tochas, velas e fogos são queimados em honra da lua e são usados como mágica fertilizadora. Assim, eles são acesos em torno dos campos recém-semeados a fim de que haja a germinação do grão, justamente como as tochas de Hécate eram levadas antigamente, na Grécia, em volta dos campos recém-semeados para promover sua fertilidade.
A ideia de que o poder fertilizador da Lua é o fogo é muito comum. Pensa-se que esse poder está escondido na madeira ou na árvore, onde dorme em forma latente, podendo ser retirado através do atrito, como faziam os primitivos para produzir fogo. Os Witoto, por exemplo, dizem que foi uma mulher quem primeiro obteve o fogo da Lua. E há um outro mito primitivo que afirma que uma mulher velha, provavelmente a própria Lua, que é tão frequentemente chamada de velha mulher, fez o primeiro fogo esfregando seus órgãos genitais. Nos hinos védicos, de uma cultura bem mais avançada, diz-se que o espírito do fogo, Agni, está escondido na madeira sagrada, de onde renasce quando se esfrega a varinha de fogo. De fato, considerava-se a deusa Lua como sendo verdadeiramente o fogo ou a luz da Lua, que permanecia latente na madeira. Isso aparece na lenda em que Orestes, depois de matar o rei Thoas, esconde a imagem da deusa num feixe de lenha e leva-a consigo para a Itália, onde introduz seu culto. A deusa era, por assim dizer, a chama latente do feixe, esperando ser trazida novamente à vida através de certos rituais. Na Itália, chamaram-na Diviana, que significa a deusa. Um nome que é mais familiar para nós na forma abreviada de Diana. Diana, a caçadora, era de fato a deusa da lua, mãe de todos os animais. Ela aparece em suas estátuas coroada com a lua crescente e carregando uma tocha acesa. A palavra em latim para tocha ou vela é Vesta, e Diana era também conhecida como Vesta. Assim, o feixe de lenha, no qual ela veio da Grécia, era realmente uma tocha não acesa. No seu templo, um fogo perpétuo era conservado aceso, e sua principal comemoração era chamada a Festa das Velas ou Tochas. Era celebrada em 15 de agosto e seus bosques brilhavam através de inúmeras tochas. Esse dia é celebrado ainda como a Festa das Velas, mas as tochas não são mais acesas para Diana, em Roma, e sim para a Virgem Maria. É o dia de sua Assunção. Esse dia, que antigamente pertencia à festa de Diana, hoje é de Maria, que, carregada para os céus, lá reina como a rainha do céu. Outra antiga festa de velas, celebrada há muito tempo atrás para uma deusa da lua, é agora repetida na mesma data, 2 de fevereiro, para a Virgem Maria, Lua de nossa Igreja, como os padres a chamam. É a festa da Candelária. Corresponde, com data e costumes, ao dia santo celta da Santa Brígida. Santa Brígida é a forma cristianizada da deusa celta antiga Brigit ou Brigentes, uma deusa lua trina, cujo culto foi em certa época muito difundido. Em 1º de fevereiro, assim como hoje na festa católica da Candelária, o novo fogo era aceso e bento. Uma festa de candeias era também celebrada em Sais, no Egito, em honra de Isis Neith. A cerimônia era realizada numa capela subterrânea, embaixo do templo. Candeias eram carregadas em procissão em volta do caixão de Osíris, pois era pelo poder da luz que Ísis podia reacender a vida de Osíris morto. Essa luz simbolizava o poder da lua de dar vida. Seria interessante relatar aqui outro costume relacionado com o culto do fogo. Era conservado um fogo perpetuamente aceso em Tara, o lugar dos antigos reis irlandeses.
Na noite do solstício de verão, o fogo era apagado e reaceso no dia seguinte, na festa de Beltane, que era originalmente uma festa da lua e não do sol. Em dias tabus, os fogos sagrados são usualmente apagados, significando que a divindade foi então para o submundo. Na Igreja Católica, por exemplo, a luz que brilha na frente do altar é apagada na Sexta-feira Santa, quando Cristo deixou a terra e desceu para o Hades, e é reacesa no sábado de Páscoa. Na Igreja Oriental, ou grega, a chegada da nova luz é um dos cerimoniais mais importantes do ano. Os peregrinos congregam-se em Jerusalém para estarem presentes ao ato de acender o novo fogo e levar para casa um círio aceso na chama sagrada. No serviço especial da manhã, o arquimandrita entra em retiro e permanece em comunhão com Deus até que o novo fogo seja miraculosamente aceso. É o renascimento da luz, simbolizando a volta de Cristo do submundo, onde, em surpreendente semelhança com as divindades da lua de tempos remotos, permaneceu depois da sua morte, pregando para as almas do Sheol. Em Babilônia e nas leis judaicas, era prescrito que não haveria fogos acesos no Sabá, o Nefaste, ou dia tabu. Essa lei, como vimos, era ligada à crença de que a deusa da lua estava sob um tabu menstrual na época. Similarmente, as tribos de Oniroco, Orinoco, também extinguem seus fogos durante um eclipse da lua, que para eles é um dia inauspicioso. O fogo sagrado foi bastante aceito como sendo a centelha ou poder de fertilidade. No norte da Inglaterra, por exemplo, a Candelária costumava ser chamada de Dia de Festa das Esposas, porque era considerado como uma festa de fertilidade. Um costume interessante, que sobreviveu na Escócia até o fim do século XVII, testemunha esse fato. Na noite da Candelária, um feixe de cereal era vestido com roupas femininas. Essa mulher era deitada no que se chamava de cama de Brígida, e uma clava de madeira era colocada ao seu lado. As mulheres do povoado sentavam-se e conservavam acesa uma tocha no ambiente durante toda a noite. Tal cena era claramente um rito de fertilidade, pois Brígida refere-se às deusas celtas que eram conhecidas como as Três Brígidas, representando as três fases da lua. Assim, na noite da festa, o poder fertilizador da lua, sua luz, era simbolizado e evocado pela tocha que era conservada acesa ao lado da mulher de cereal em sua união com a estaca de pau, símbolo do falo. O costume parece dizer que a mulher de cereal não poderia prover uma nova colheita, a menos que ganhasse nova energia através de um casamento sagrado, abençoado pelo poder fertilizador da lua. Em muitos lugares era conservado sempre aceso um fogo sagrado no templo da deusa Lua, guardado e cuidado por um grupo de sacerdotisas dedicadas a seu serviço. Eram usualmente chamadas de sacerdotisas vestais por causa das virgens vestais que cuidavam do fogo perpétuo do templo da deusa Vesta em Roma. Elas não se casavam, exceto sob certas condições rituais. Mas em alguns casos eram consideradas como esposas do rei, embora fossem ainda chamadas de virgens, e frequentemente o rei devia sua preeminência ao fato de que era casado com uma sacerdotisa vestal. Esse era o caso em Roma, e de fato, muitos dos primeiros reis eram filhos de virgens vestais. Fraser nota que, na sua consagração, cada menina recebia o nome de Amata, ou Amada, que era o título da esposa do legendário rei Latinos. Em muitos lugares, essas sacerdotisas eram prostitutas sagradas, que se davam a estranhos,
e aos fiéis adoradores da deusa. O termo virgem era assim claramente usado no seu sentido original de não casada, pois essas mulheres eram comprometidas com o serviço da deusa, e seu sexo, sua atração e seu amor não eram para serem usados para sua própria satisfação ou em função de propósitos comuns da vida humana. Não podiam unir-se a um marido, pois sua natureza de mulher era dedicada a um propósito superior, o de trazer o poder fertilizador da deusa para o contato efetivo com as vidas dos seres humanos. Restritamente associados ao símbolo do fogo, mantidos nos templos das deusas da lua para encarnar ou representar o seu poder de fertilidade perpétua, encontram-se certos objetos explicitamente fálicos que eram venerados lado a lado com a própria deusa. Em Roma, por exemplo, no templo da deusa Vesta, o deus Peles, ou Palas, era também cultuado. Parece-nos que era idêntico a Príapo, sendo representado por uma imagem fálica. Os dois formavam a divindade Pabulum, isto é, alimento. A união da deusa Lua com a imagem fálica lembra o costume escocês da Candelária, da Cama de Brígida, mencionado anteriormente, que tinha como propósito assegurar um bom suprimento de comida. O deus fálico Palas não era considerado uma divindade rival, e sim o associado da deusa. Cada um trazia o símbolo de fertilidade, mas o mistério era efetuado quando estavam unidos em suas funções. Uma conexão similar existia no caso de outras deusas da lua. Por exemplo, o amante de Selene era Pan, e foi descoberto recentemente na Acrópole um túnel ligando o templo de Afrodite ao templo de Eros, que fica embaixo daquele. Acreditava-se que à noite uma moça descia por esse túnel carregando objetos sagrados. A visita representava sem dúvida uma união sagrada ou casamento entre Eros e Afrodite. Esses três deuses, Príapo, Pan e Eros, são todos deuses fálicos ou eróticos. Não trazem a mesma significação que Tammuz, Adonis e Ates, que são deuses da vegetação. Por essa razão, quando são cultuados na companhia das deusas da lua, seus ritos não significam o poder fertilizador da lua casada com a fecundidade da terra, mas sim a união da essência ou do princípio masculino com o poder feminino. Essa mesma ideia de que o poder divino é manifestado através da união entre o macho e a fêmea é expressa num símbolo algumas vezes representado pela deusa Cibele, sendo ela própria uma variação da Magna Dea. É representada como um crescente lunar em união perpétua com o Sol. Um símbolo similar é encontrado em Celebes, onde um deus itifálico, itifálico é uma palavra grega que significa com pênis ereto, é cultuado como a divindade suprema. Assim como Palas no templo de Vesta, ele é servido por sacerdotisas. Sua suprema revelação está na forma de um símbolo de lingam e yoni, órgãos genitais masculino e feminino, em contato. Sua festa é feita na primeira lua cheia depois do Ramadã. Sua conexão com o culto da lua é estabelecida por essa data, pois Ramadã é o jejum de lamentação por Tammuz, filho de Istar, que morreu e foi para o submundo. A festa do deus fálico de Celebes proclama que Deus manifesta-se novamente na primeira lua cheia, na união entre o poder masculino e o feminino. Deus não é aqui representado como existente no falo ereto ou na mulher receptiva, mas brilha, formando um ser manifesto
no momento da união, no ato através do qual a tensão é relaxada e a energia liberada. Para simbolizar essa verdade do Deus como manifesto, potente, na união entre o masculino e o feminino, isto é, na união dos princípios masculino e feminino, as mulheres, na sua iniciação aos mistérios da grande deusa, sacrificavam sua virgindade no templo. Elas participavam do Hieros Gamos, um casamento sagrado, que era consumado algumas vezes com o sacerdote, representante do poder fálico do Deus, outras vezes com a própria imagem fálica, e ainda outras com qualquer estranho que pudesse estar passando a noite nos recintos do templo. Nessa transição do parceiro para o Hieros Gamos, observa-se claramente a tentativa de fazer do ato um rito impessoal. Primeiramente era o sacerdote, pois não era considerado um homem como os outros, mas uma encarnação do Deus. Ele era reconhecido como atuante somente em seu trabalho. Em outros casos, a imagem do falo de Deus é que era usada. Esse rito era inteiramente destituído de conotação pessoal. Quando o estranho desempenhava o papel do sacerdote ou do Deus, também era evidente a impessoalidade da situação. O ritual era desempenhado por duas pessoas que nunca haviam se visto antes e não iriam, com toda a probabilidade, ver-se outra vez. Com efeito, os regulamentos prescreviam que o estranho devia partir antes da luz do dia. Dessa maneira, o aspecto não pessoal ou divino do rito estava gravado nos participantes. Parece ter sido um costume bastante difundido os serviços da deusa Lua serem feitos por sacerdotisas virgens, que eram hieródulas ou prostitutas sagradas. Nos templos de Ishtar eram chamadas donzelas do júbilo, e o termo Isharito, usado para descrevê-las, é o equivalente ao grego hierodule, significando prostituta sagrada. Em alguns lugares, tais sacerdotisas tinham um encontro sexual somente com o homem que personificasse o deus da lua, como as virgens vestais, que eram consideradas esposas dos reis. Mais frequentemente, porém, o casamento sagrado podia acontecer com qualquer fiel ou iniciado que procurasse uma união com a deusa. Um casamento sagrado desse tipo provavelmente fazia parte da iniciação dos homens nos mistérios da deusa. Em geral, as sacerdotisas eram dedicadas ao serviço da deusa por toda a vida. Permaneciam no santuário e executavam os ritos sexuais como eram prescritos, e também tinham outras funções, como zelar pela chama sagrada e desempenhar os ritos da água. Não faziam um casamento secular. Eram virgens. Mas, além dessas prostitutas sagradas, outras mulheres, que não eram chamadas para uma vida religiosa, eram também requisitadas para se prostituírem no templo uma vez em sua vida. Em sua história, Heródoto escreve, abre aspas, "O pior costume babilônico é aquele que compele toda a mulher da terra, uma vez em sua vida, a sentar-se no templo do amor e ter uma relação sexual com algum estranho. Os homens passam e fazem sua escolha. Não importa qual seja a soma de dinheiro, a mulher nunca recusará, pois isso seria um pecado. E o dinheiro, através desse ato, torna-se sagrado. Depois da relação sexual, ela se tornou santificada aos olhos da deusa e vai embora para casa. E então não há quantia de suborno que possa consegui-la. Assim, as mulheres que são altas e louras são logo livres para partir. Mas as feias têm que esperar muito, porque não podem cumprir a lei, e algumas delas permanecem por até 3 ou 4 anos. Há um costume como esse em algumas regiões de Chipre." Fecha aspas.
O costume da prostituição religiosa era praticado particularmente pelas mulheres da realeza da Grécia e Ásia Menor. O rei era então considerado como uma encarnação do deus, e suas irmãs e filhas, tornando-se sacerdotisas e unindo-se a ele, reviviam o mito da união de Afrodite e Adônis, pois a união do deus e da deusa era julgada, abre aspas, essencial para a propagação de animais e plantas. Além disso, a união fabulosa do par divino era simulada e, por assim dizer, multiplicada na Terra pela união dos sexos, real, embora temporária, no santuário da deusa. Isso assegurava a fecundidade do solo, do homem e do animal. Fecha aspas. Em Babilônia, também as filhas de famílias nobres se prostituíam no templo de Anaíta, a deusa lua do mazdeísmo, dedicando-lhes os primeiros frutos de sua feminilidade. Em épocas posteriores, na Grécia, quando o sentimento social contra relações sexuais promíscuas, pelo menos para as mulheres, estava mais desenvolvido, permitia-se àquelas que iam ao templo da deusa executar a cerimônia antiga, sacrificar seu cabelo ao invés da virgindade, como uma espécie de entrega simbólica de sua feminilidade. Mas, na ocasião do cerimonial, ainda passavam a noite no templo, uma lembrança vívida da origem do ritual. No culto de Cibele, cujo símbolo da lua crescente era frequentemente mostrado em perpétua união com o sol, a iniciada recitava a seguinte confissão, que foi registrada por Clemente de Alexandria. Abre aspas. Comi do tamborim, bebi do símbolo, carreguei o vaso sagrado, entrei nos aposentos nupciais. Fecha aspas. As duas primeiras linhas, obviamente, referem-se a uma refeição de comunhão. Aquilo que foi comido era, com toda a probabilidade, um bolo de cevada ou de algum outro cereal. Isso simbolizava o corpo do deus, filho da deusa. A bebida era provavelmente de vinho ou de sangue, ou de vinho como símbolo de sangue. Acreditava-se que o deus da lua havia ensinado o conhecimento da vinha e também como cultivar o cereal. Ele era o fruto do milho. Em alguns casos, era também considerado fruto da vinha, seu sangue sendo o vinho. Talvez a bebida fosse o soma, vinho dos deuses, que era tirado da árvore da lua, e cuja contraparte terrestre era uma bebida intoxicante chamada soma, ou ama, ou mole. A terceira linha, carreguei o vaso sagrado, refere-se ao transporte de quernos, que era um vaso ou vasilha dividida em muitos compartimentos separados, feita para conter frutas e grãos diferentes. No centro havia uma vela ou tocha representando a luz da fertilidade, cujo poder fazia com que as frutas da terra crescessem. O iniciante carregava o vaso sagrado, desempenhando assim o papel do sacerdote ou sacerdotisa. O vaso ou receptáculo representava o útero da grande mãe, provedora de toda a vida, e era frequentemente usado como um símbolo ou emblema da própria deusa. A Virgem Maria, por exemplo, é chamada de Santo Vaso, recipiente do poder fertilizador do Espírito Santo, do qual Cristo nasceu. Ísis era simbolizada pelo vaso de água, onde a água era o poder fertilizador de Osíris, guardado no vaso de Ísis, e através do qual se manifestava de forma material em toda a natureza. Nessa confissão, o iniciante declara:
Abre aspas. Carreguei o vaso sagrado. Tornei-me o recipiente do poder criativo de Deus. Fecha aspas. E a confissão acaba com a afirmação: entrei nos aposentos nupciais. Essa era evidentemente uma experiência profundamente significativa. A concretude com a qual era desempenhada pode causar repulsa à nossa moralidade consciente e à nossa atitude racionalista. Mas não podemos deixar de apreciar a sinceridade daqueles que tomavam parte do cerimonial. Para eles, era verdadeiramente um hieros gamos, um casamento sagrado. Nele dedicavam à deusa sua função mais preciosa, isto é, seu poder reprodutivo, e admitiam que para eles a realização espiritual, obtida através da união com a divindade, era mais importante que a satisfação biológica ou o amor humano comum. À primeira vista, pode parecer estranho que as mulheres devessem ser requeridas a sacrificar ou desistir de sua virgindade para a deusa do amor. Poderia-se esperar que ela iria conferir às suas fiéis dons que aumentassem a atração sobre os homens, ao invés de exigir o sacrifício da função feminina ao seu serviço. Fraser levanta esse problema e, em resposta, diz, abre aspas, os deuses tinham tanta necessidade de seus fiéis como os fiéis tinham deles. Fecha aspas. A deusa, a todo-poderosa divindade da fertilidade, representa o poder criativo que reside em todas as coisas femininas, e esse poder é renovado pelo serviço prestado a ela no Hieros Gamos, pois como as mulheres sacrificam ou desistem do uso e controle pessoal de seu poder feminino em favor da deusa, seu poder divino aumenta, brilhando de uma nova maneira. Essas coisas não são fáceis de expressar em palavras, pois se trata mais de sentimentos do que de conceitos, e nem podem ser entendidas racionalmente. Mas talvez possamos sentir intuitivamente alguma coisa como sendo a essência ou o significado da experiência que está por trás da confissão: carreguei o vaso sagrado. Entrei nos aposentos nupciais. Todavia, a relação que os antigos procuravam estabelecer entre os homens e os deuses, eles próprios chamavam de os mistérios. A experiência é um mistério que pode ser compreendido somente quando se reconhece que os deuses não são externos aos homens, e sim forças ou princípios psicológicos que foram projetados e personificados nos deuses. Eles ofuscam o homem, mas suas raízes estão enterradas nas profundezas escondidas da psique humana. Nos mistérios, a sacerdotisa principal que personificava a deusa Lua casava-se uma vez por ano com um homem que personificava o princípio masculino, o deus Priápico. Enquanto o mistério era desempenhado no lugar santo, os adoradores guardavam vigília no templo. Na consumação do rito, sacerdotisas auxiliares saíam do santuário sagrado, trazendo o novo fogo sagrado, que havia justamente nascido através da renovação do poder da deusa. Desse novo fogo era reaceso o fogo das casas de todos os fiéis. Esse rito lembra a cerimônia similar executada até os dias de hoje, no sábado de Páscoa, em Jerusalém. As sacerdotisas da deusa Lua
Além de executarem esses serviços que representavam a Deus em suas atividades fertilizantes e doadoras de vida, também tinham que personificá-la em seu aspecto obscuro e destrutivo. As virgens vestais, como foi dito, jogavam 24 bonecos no tibre todos os anos. Os sacrifícios com crianças eram executados regularmente em honra a alguns aspectos da deusa. Registra-se, por exemplo, que em torno da pedra sagrada que representava a deusa Astarte, foram achados centenas de esqueletos de crianças. Ela era a deusa do amor sexual livre, e crianças e animais primogênitos eram sacrificados a ela. A sacerdotisa principal da deusa da lua celta era requisitada a agir como algoz sempre que um sacrifício humano fosse feito. Tinha de matar a vítima com suas próprias mãos. Depois de uma batalha, por exemplo, os prisioneiros eram assim sacrificados, sendo suas cabeças cortadas, enquanto eram pendurados em cima de um caldeirão de prata no qual era guardado seu sangue. Um desses caldeirões foi descoberto em Jutland e agora está no Museu de Copenhague. É trabalho com figuras que não somente mostram cenas de batalha, mas também retratam a deusa Lua e o cerimonial do sacrifício. O vaso de prata era chamado Caldeirão da Regeneração. É o caldeirão da deusa Lua, que era a provedora de fertilidade e do amor. O sangue despejado dentro dele devia formar uma bebida regeneradora, ou possivelmente um banho. Também era registrado que o caldeirão precisava ferver até que produzisse 3 gotas de graça da inspiração, de maneira que também é o caldeirão da inspiração, dando uma bebida como o soma, mencionada anteriormente. Mac Colosh nos informa que esse caldeirão celta provavelmente é o precursor do Santo Graal das lendas do rei Arthur. Ele diz, abre aspas, assim, no Graal havia uma fusão do caldeirão mágico do paganismo celta e do cálice sagrado do cristianismo, com os produtos tornados místicos e gloriosos da maneira mais maravilhosa. Fecha aspas. O Graal é um símbolo misterioso. Fala-se algumas vezes dele como de um cálice no qual está enfiada uma lança, perpetuamente gotejando sangue. Algumas vezes, como uma pedra. Outras vezes, como um prato de comida. É sempre associado com um rei que está morto ou mortalmente doente. Esse rei é chamado de O Pescador. Seu país, como ele, está doente, seco, estéril. É chamado Terra Desolada. Nessa velha lenda celta, temos elementos que correspondem a detalhes importantes nos mitos de outras divindades da Lua. Uma nota. No ciclo arturiano, registrado por Troyes, a antiga lenda celta foi cristianizada. Assim, o Graal representa o cálice usado na última ceia e a lança gotejando sangue é a que foi usada por Longinus para trespassar o lado de Cristo. Acreditava-se que esses objetos sagrados haviam sido levados para a Grã-Bretanha por José de Arimateia e guardados em Glastonbury. As terras estão perdidas porque o Deus da Lua foi para o submundo e a umidade que somente ele pode trazer está afastada. O cálice contendo sangue é o caldeirão de sacrifício da deusa da Lua celta.
Beber daquele vaso confere regeneração, renovação, talvez imortalidade. Como pedra, o Graal é obviamente um símbolo da Mãe Lua em si, que em muitas religiões antigas, como vimos anteriormente, era venerada sob a forma de uma pedra ou cone. Como um prato de comida, o Graal é símbolo da deusa da agricultura e da abundância. Na versão celta, o rei pescador, guardião do Graal, sofre de uma doença perpétua, não estando nem morto nem vivo, mas suspenso num estado intermediário entre a vida e a morte, até que o mistério do Graal seja revelado para um homem mortal que consiga esta iluminação através de sua coragem e persistência. Então, o rei pescador será restituído à vida e a terra desolada se tornará fértil novamente. Tal é a lenda do Graal, e, como Jesse Weston ressalta, ela é claramente a história de uma iniciação. A aprovação sempre requer que o herói faça uma certa pergunta. A saber, o que estas coisas significam e para quem elas servem? O insucesso ao fazer isso significa que os mistérios continuam seu curso eterno, mas ninguém se beneficia com isso e as terras permanecem estéreis. Mas se a pergunta é feita e o significado é conscientizado, então o encanto se quebra, o rei é curado e a paz e a abundância são restituídas às terras. Há uma variante muito interessante desses acontecimentos arquetípicos registrada na história de Ísis, onde Maneros, o pescador, cai no mar e se afoga. Nessa lenda é relatada a razão por que o pescador está morto ou mortalmente doente. Nas lendas do Graal, esse ponto nunca é muito claro, embora no Parsifal de Wagner a sua condição seja devida ao seu insucesso em guardar seu voto de castidade. Maneros caiu no mar por causa de sua inabilidade em suportar a visão de tristeza de Ísis por Osíris morto. Ele não pode suportar o terror da deusa. Outros exemplos do caldeirão da regeneração acham-se no caldeirão dos alquimistas e no caldeirão das filosofias chinesa e hindu. Em todos esses exemplos, acredita-se que o caldeirão tem o poder de transformar a base material em espiritual, a mortal em imortal, de formar a bebida da imortalidade e da regeneração espiritual, e também a bebida da inspiração. No entanto, também podia ser usado para preparar um medicamento, uma poção mágica poderosa, que não era benéfica, mas prejudicial. Da mesma maneira, as bruxas da Idade Média e do folclore preparavam poções do amor ou remédios de fertilidade para os campos ou para as mulheres estéreis. Podiam, ao contrário, produzir efeitos malignos, tais como tempestades, enfermidades, ataques e até mesmo a morte. Uma razão para a extraordinária persistência dos cultos de bruxas na Idade Média, persistência que sobreviveu a um massacre em grande escala, queima e torturas, era sem dúvida o fato de que as mulheres que tomavam parte neles acreditavam realmente que a fertilidade na zona rural dependia de suas atividades. Sua religião tinha uma extraordinária influência sobre elas. Seus símbolos devem ter surgido de um nível muito profundo do inconsciente, pois, como os registros dos julgamentos de bruxas testemunham, inspiravam centenas de camponesas simples a encarar uma morte horrível, sem vacilação. Os ritos sexuais das bruxas tinham o significado de uma união com o poder divino, mas também era um rito mágico para assegurar a fertilidade.
Como a religião já tinha sido suplantada pelo cristianismo, seus símbolos haviam caído no inconsciente e apareciam de forma negativa. O deus fálico nos cultos das bruxas não era o brilhante filho da mãe lua, mas o filho da escuridão, o demônio. Seus ritos, no entanto, ainda eram realizados no início da lua crescente e da lua cheia. Os ritos das bruxas também incluíam um hieros gamos, uma união sexual com um homem que personificava o demônio, ou, mais frequentemente, com a imagem de um falo. Esses ritos correspondem aos que eram praticados nos antigos mistérios da deusa Lua. A deusa Lua era principalmente servida por sacerdotisas, mas também havia sacerdotes ligados a seu templo. Como as sacerdotisas, eles também tomavam para si votos que não eram requeridos de um homem comum, nem mesmo do iniciante que não fosse sacerdote. O homem comum frequentava o templo da deusa para tomar parte no Hieros Gamos, talvez uma vez em sua vida, na iniciação. Era um sacramento de união com a natureza divina feminina e também um ritual para a renovação de seus poderes de fertilidade. Mas os sacerdotes, que estavam sob os votos para servir à deusa por toda a vida, tinham uma característica que parece muito estranha aos devotos de uma deusa da fertilidade. E num templo onde um emblema fálico era tão diretamente venerado. Esses sacerdotes eram eunucos, ou recebiam tratamento como se fossem mulheres. Por exemplo, usavam cabelos compridos e roupas de mulher. Em certas tribos, os sacerdotes da lua usavam habitualmente roupas femininas. Em outras, vestiam-se com roupas masculinas quando serviam aos poderes masculinos da natureza, e com roupas femininas quando a serviço dos poderes femininos. Como Adolf Bastian relata, apreendiam a ideia de variação do sexo com a lua. O importante exemplo do fato das antigas deusas da lua serem servidas por sacerdotes eunucos acha-se no culto de Cibele Frígia. Os homens emasculados, dedicados ao seu culto, eram considerados encarnações de seu filho Atis, um deus lunar que usava a lua crescente como coroa de uma maneira muito própria, sendo tanto filho como amante de sua mãe Cibele, a deusa da lua. O mito de Atis relata que ele estava para se casar com a filha do rei. Quando sua mãe, ou avó, estando apaixonada por ele, tornou-o louco. Atis, na loucura ou êxtase, castrou-se diante da grande deusa. Anualmente, num culto que data de 900 a.C., em 24 de março, é celebrada a tristeza de Cibele por seu filho. O pranto de Atis lembra a tristeza de Ishtar por Tammuz e a de Afrodite por Adônis. Mas no culto de Cibele foi dada grande proeminência a um elemento especial. O terceiro dia da festa era chamado Dies Sanguinis. Nele, a expressão emocional de tristeza por Atis alcançava seu máximo. Cantos e lamúrias misturavam-se, e o abandono emocional levava a um auge orgiástico. Então, num frenesi religioso, os jovens começavam a se ferir com facas. Alguns até executavam o sacrifício último, castrando-se frente à imagem da deusa e jogando as partes ensanguentadas sobre sua estátua. Outros corriam sangrando pelas ruas e atiravam os órgãos cortados em alguma casa por onde passassem. Essa casa era então obrigada a suprir o jovem com roupas de mulher, pois agora havia se tornado um sacerdote eunuco. Estes sacerdotes emasculados eram chamados galoi.
Depois da castração, usavam cabelos longos e vestiam-se com roupas femininas. Uma cerimônia similar de castração acontecia em honra da Astarte Síria de Herápolis, da Ártemis Efésia, de Atárgates, de Astoreth ou Ístar, de Hécate em Laguire, e também de Diana, cuja estátua era frequentemente representada com um colar de testículos. Algumas vezes, os órgãos sangrentos de sacerdotes emasculados eram pendurados em seu pescoço. Essas deusas todas eram servidas por eunucos ou sacerdotes emasculados. Outros ritos executados por homens a serviço da deusa Lua incluíam circuncisão, uma castração simbólica e flagelação. Aparentemente, este último rito nunca era praticado por mulheres. Em certas comunidades, muitos meninos se submetiam voluntariamente ao açoitamento em honra da deusa. O castigo era frequentemente tão severo a ponto de comprometer a vida dos devotos. Todavia, nos afrescos da Vila dos Mistérios, em Pompeia, onde está representada a iniciação de uma jovem à Grande Mãe, a principiante é mostrada agachando-se perto dos joelhos de uma mulher mais velha que está sentada enquanto se submete à flagelação. A circuncisão e a flagelação são símbolos de uma espécie de castração mitigada. São talvez equivalentes ao sacrifício mitigado das mulheres, sendo permitida a perda do cabelo na época de sua dedicação no templo, em vez do sacrifício da virgindade. Esses são os sacrifícios que a deusa Lua exige, não de todos os homens, mas de uns poucos selecionados e representativos. Para estes, ela aparece na sua forma escura e terrível, exigindo a mutilação e até a morte, pois o sacrifício humano, como já vimos, era incluído em seu culto. Nesses ritos sangrentos, o lado escuro ou inferior da grande deusa é claramente visto. Ela é verdadeiramente a destruidora. Mas, muito estranhamente, seus poderes destrutivos parecem ser dirigidos menos contra as mulheres do que contra os homens. Os homens escolhidos precisavam sacrificar sua virilidade completamente, de uma vez por todas, num êxtase louco onde a dor e a emoção misturavam-se inextricavelmente. A mulher, por outro lado, precisava apresentar os primeiros frutos de sua feminilidade. Era um sacrifício de natureza bem diferente, pois, como os primitivos dizem, abre aspas, a lua é destrutiva para os homens, mas é de natureza diferente para as mulheres, apresentando-se como sua patrona e protetora.